Você sabia que em Feira de Santana, o descarte inadequado de animais de grande porte é um problema sério que afeta o meio ambiente e a saúde pública? Quando um animal morre, seja em zonas urbanas ou rurais, é comum que sua carcaça seja descartada de forma incorreta, gerando contaminação, mau cheiro e atraindo vetores de doenças. Foi pensando nisso que criamos o Disque Eco Resíduos, uma solução prática, sustentável e segura para o recolhimento e destinação desses resíduos. O processo começa com a solicitação do serviço. Nossa equipe realiza o recolhimento, utilizando veículos refrigerados e vedados, seguindo todas as normas da Anvisa e do CONAMA. Depois, os resíduos são separados e transformados. As partes orgânicas vão para a compostagem, gerando adubo natural, e os ossos são esterilizados para produzir farinha rica em nutrientes. A compostagem é um processo controlado, que gera calor, elimina bactérias e transforma o problema em fertilizante de qualidade. A farinha de ossos também pode ser usada como adubo ou ração, contribuindo para a nutrição de plantas e animais. Mais que uma solução de descarte, o Disque Eco Resíduos transforma resíduos em oportunidade para o agronegócio e o meio ambiente. Disque Eco Resíduos, gerando valor a partir do que seria descartado. Sustentabilidade que começa no cuidado com o fim.